passageira é nossa vida, e quem nos leva? Quem nos leva é um sopro do Senhor. Acreditamos que ao Senhor pertence tudo. O que Ele fez, Ele fez, foi por amor. Como nuvem passageira é nossa vida, e não importa, não importa nem dinheiro, nem poder. Feliz aquele que ao chegar aquela hora está sereno e preparado pra morrer. Somos todos como nuvem passageira, não importa quantos anos viveremos, ao chegar a nossa hora derradeira, o Senhor perguntará o que fizemos. Lá no céu só vão entrar os amorosos, os que amaram como Deus mandou amar. Quem lutou pra ver feliz outras pessoas, eternamente lá.